Oi, gente. Hoje eu vim cá mostrar pra vocês sobre o retrocesso, que teve gente que me perguntou como que é, qual o botão que é. Então eu vou mostrar pra vocês. Aqui já tá o paninho aqui, ó. Vou descer ele. E aqui, ó, esse botãozinho aqui, ó, vocês descem ele pra baixo. Vocês começam aqui, aí a hora que vocês... No comecinho, vocês pegam abaixo o negocinho. E no final da costura também. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou começar aqui pra segurar a linha. Desci. Vou fazer de novo. Vou cortar aqui a linha. Ó, você põe o paninho aqui, e isso aqui você sempre tem que fazer no começo e no final, tá? Pra fechar a costura. Aí que eu vou começar, ó. Aí eu desço isso aqui pra baixo, na hora que você quiser fazer a retração. Voltou pra trás. Chegar aqui, eu vou descer o negocinho e vou levar pra trás. Ó, voltou. Voltou. Eu vou descendo, ó. Ó. Aqui, ó. Aí você sempre faz no começo, quando quiser for começar a costura, e fazer no final, mas não desse tanto aqui, eu fiz só pra vocês verem. No começo e no final pra fechar a costura. Então, é isso, gente. É esse botãozinho aqui. Vocês apertam ele pra baixo na hora que vocês for fazendo no começo e no final. Então, até mais.